Nesta aula, vamos estudar o circuito Wi-Fi. Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Meu nome é Rodrigo Lacerda e eu sou da Disque Recuperar. Pessoal, o circuito Wi-Fi ele é um pouco menos complexo do que o circuito de LAN. Tá? Isso porque, o que acontece? Grande parte desse circuito está na própria placa, né? Ele está aqui, ó. Na plaquinha Wi-Fi. Então, essa plaquinha Wi-Fi aqui, ela que faz praticamente tudo, né? Mas vamos supor que você pega aí um notebook aonde você está tendo um problema com o Wi-Fi. Ou seja, você conecta a placa mesmo assim não está dando certo, né? De estar aparecendo lá para poder estar funcionando. Você já trocou essa plaquinha. E mesmo assim, nada disso resolve, né? Então a gente tem que partir para a placa-mãe entender o que está controlando o que na placa-mãe para você já ter uma ideia aí na sua cabeça do que analisar, né? Então o que acontece? O conector Wi-Fi, ele recebe aqui, deixa eu pegar aqui um, aqui, deixa eu escolher a cor laranja aqui. Então o conector Wi-Fi, ele recebe uma tensão de 3.3 volts, vindo ali da secundária, tá? Para ser alimentado, então ele é alimentado através dessa tensão e também através de uma outra tensão, a 1.5 volts secundária também, tá? Então, você precisa de ter essas alimentações para que esse conector esteja funcionando legal, tá? Se você não tiver essas alimentações, tá aí o seu problema, tá? Por isso que não tá funcionando. Aí você pode colocar qualquer plaquinha Wi-Fi lá que vai adiantar, tá? Esse conector, pessoal, vocês podem ver que é bem simples, ó, o desenho aqui, né? Esse conector, ele manda sinais e recebe sinais da PCH, ou ponte norte, né? Do chipset, vamos dizer assim, tá? Ele também troca informações com a Super I/O, inclusive o que habilita e desabilita a Wi-Fi é através da Super I/O, tá? É a Super I/O que recebe o comando e envia esse comando para o conector aqui do Wi-Fi. Então, se você estiver tendo aquele problema de Wi-Fi cortado, né? Wi-Fi cortado, pode ser um problema da própria Super I/O. A Super I/O pode não estar habilitando essa placa sua, Wi-Fi, por isso que não está dando certo. De repente, até reconhecendo a placa, mas ele não consegue habilitar essa placa. Tá? Então pode ser um problema aqui. Depois eu vou mostrar isso na prática para vocês. Tá? E ele também, pessoal, ele também se comunica aqui com o gerador de clock externo. Tá bom? Então é assim que funciona esse conector Wi-Fi. Né? Aí temos a plaquinha Wi-Fi. Né? Geralmente vem assim, ó, com dois pontos de antena. Né? Esses pontos de antena, geralmente, era para poder balancear, tá, a Wi-Fi. Mas, o que acontece? Acaba que nos novos, agora, tá vindo só um ponto. Tem nada de balancear mais. Beleza? Mas, tudo bem. Tranquilo. Então, você vai conectar ela aqui. Grandes chances do problema, a grande maioria dos problemas está ligado à placa Wi-Fi mesmo, tá? A própria plaquinha, mas é bom você ter um conhecimento maior sobre esse circuitozinho aqui, que é um circuito basicamente, ele é muito simples, né? Se a gente for olhar à direita aqui, ele é bem simples, tá? Então, só para resumir aqui a parte teórica, deu algum problema, confere, vê se tem tensões, 3.3 volts e 1.5 volts, tá? Se você tiver essas tensões aqui, você estiver recebendo a informação de que a placa Wi-Fi não está ativa ou está desabilitada, fique sabendo que quem faz essa habilitação é o Super I/O, tá? E também para esse conector funcionar, ele também se comunica com o gerador de clock e com a PCH ponte norte, beleza? O chipset aí. Vamos agora para mostrar isso na prática, vamos lá? Então tá aqui a placa, né? A placa mãe. Esse aqui é o conector Wi-Fi, né? Então a gente vai conectar a plaquinha Wi-Fi nele aqui, belezinha, não tem segredo nenhum para conectar aqui. Então, conectou, pronto, acabou, né?
E aqui, ó, vocês vão ver que tem a sequência de pinos, né? Vamos olhar isso no microscópio, que é melhor, né, pessoal? Vamos lá, vamos para o microscópio. Então, como eu falei para vocês, né, para que esse conector funcione, ó, tá aí. Para que esse conector funcione, ele precisa ter as tensões aí de 3.3 volts e 1.5 volts, tá? Vamos fazer o seguinte, eu vou energizar essa placa aqui. Vamos energizar aqui. Vou colocar aqui meu multímetro na escala de corrente contínua. Vamos ver aqui, ó. Só de energizar, será que nós vamos ter alguma tensão aqui? Geralmente essa tensão que alimenta é uma tensão de secundária. Então, geralmente não aparece aqui. Mas a gente tem que lembrar que algumas tensões secundárias, elas acabam virando meio que primária, porque em alguns casos tem apenas um resistor que faz essa transferência. Tá? Então, vamos dar uma conferida aqui. Se nós temos tensão aqui no pino 2. Não, não tenho tensão. E olhando aqui, ó, vocês podem ver que de cá todos os pinos são pares, ó, tem o número 2 aqui. E de cá, ó, tá marcando o pino 1, tá vendo? Então aqui são todos ímpares. Seria como se a contagem fosse de cá 1, para cá 2, depois 3, 4, 5, 6. Então aqui também tem as marcações, ó. Aqui cada risquinho desse aqui significa que já foram mais 10, né? Então aqui esse aqui tem 2, ó. 2, 4, 6, 8, 10. Então aqui eu tenho 10. Se eu continuar lá, ó, 2, 4, 6, 8, 10. Então aqui já são 20, tá? E assim por diante. É o seguinte, vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou energizar essa placa, tá? E eu vou ver aqui, ó, nesse conector aqui, o pino de habilitação, o pino de alimentação, na verdade, ele é no pino 2 e no pino 6 também. O pino 6 que eu recebo aqui a tensão de 1.5 volts. Porém, se você não tiver esquema elétrico, porque a ideia da aula aqui é a gente poder analisar um circuito quando nós não temos o esquema elétrico, porque nem sempre é possível a gente ter um esquema elétrico. Então, põe na sua cabeça que você precisa ter essas duas alimentações aí. Aí você vai ter que olhar pino a pino, tá bom? Então, vamos ver aqui, ó. Vou encostar aqui. Vou ligar essa placa. Deixa eu ligar a placa aqui. Ó, a placa ligou. E olha lá, 3 volts, 3.42. Tá dando para ver aí, tá dando um pouquinho de reflexo. Mas acho que agora ficou bom. 3.40 volts. Então eu tenho os meus 3 volts aqui. Vou continuar olhando, ó, pino 4. Pino 4 eu não tenho nada. Ó, pino 4 eu não tenho nada. Pino 6, vamos ver o pino 6. O pino 6, eu não consigo ver, parece que a placa desligou, hein? A placa realmente havia desligado ali. Ligar ela de novo aqui. Desliga. E liga de novo. Vamos tentar de novo aqui. Vamos lá. Placa ligou. Provavelmente eu devo ter fechado um curto aqui, ó. Se quer vir entre o pino 2 e o pino 4 e a placa veio a desligar. Tá vendo que com isso você começa a perceber que qualquer curtozinho que tiver na placa, ela pode ser desligada. Até mesmo um curto no conector, né, da placa Wi-Fi pode fazer com que a placa não ligue. Tá? Então, fique ciente disso também. Mas, de toda forma, ó, eu vou direto aqui no pino 6, que eu sei que o pino 6 é o pino responsável. Acho que no capacitor aqui também acho que seria o mesmo, tá? Eu acho. Não tenho certeza, mas é isso mesmo. 1.57. Tá? Então eu tenho a tensão aqui de 1.57. O ideal, eu não gosto muito de ficar medindo em pino, porque em pino geralmente a gente acaba deslizando, encostando em outro e fazendo o que eu acabei de fazer. Por sorte, nada aconteceu com a placa, mas talvez você não vai ter a mesma sorte aí na hora que você fizer isso, você pode acabar fechando um curto. Tá? Então quando for assim, começa a procurar nesses componentes, né, que estão próximos. Né? Se você procurar os componentes próximos, talvez seja melhor. Eu sei que esses 3.3 ele entra em mais de um lugar aqui, ó. Tem aqui um resistor que também tem 3.4 volts, tá? Então, aqui eu já estou sabendo que eu tenho sim
essa tensão presente, a tensão de alimentação. Beleza? Olha só, o que a gente vai fazer aqui, pessoal? Então, rapidinho, deixa eu só terminar essa parte aqui. O conector, ele se comunica com o gerador de clock, se comunica com a ponte norte, tá? Ou PCH, né? E se comunica também com a Super I.O. Cadê a Super I.O. dessa placa? Está aqui, ó. Comunica aqui também. E como eu falei para vocês, quem habilita e desabilita, né, esse circuito é a Super I.O. Para poder a gente fazer um teste aqui, como que a gente vai fazer, tá? Eu vou ter que conectar essa, ligar essa placa, eu vou ter que colocar aqui um sistema nela, tá? Vou fazer isso através do UPE. Então eu vou até mesmo colocar aqui o meu cabo de VGA também, para não poder estar vendo na tela ali, no momento que ele entrar no sistema. E aí eu vou mostrar para vocês aqui como é que a gente faz a gente identificar se ele está habilitado ou não. Tá? Lembrando que aqui nessa placa, o bom dessa placa é que ela tem um botão aqui, ó. Deixa eu desligar aqui. Ela tem um botão aqui, ó, que habilita e desabilita o Wi-Fi. Mas na grande maioria das vezes, não tem esse botão. Na grande maioria das vezes, quem faz isso é o próprio teclado. Você consegue fazer isso pelo próprio teclado, né? Mas o funcionamento é o mesmo. Então, aqui, ele vai enviar um sinal para a Super I.O. e a Super I.O. ela vai repassar esse sinal direto para o conector. A grande maioria das vezes, aqui, para poder deixar a placa habilitada, tá? Na grande maioria das vezes, não recebe-se nenhum sinal, na grande maioria das vezes, tá? O sinal é nível lógico baixo, é zero, e aí a placa Wi-Fi fica ativa. E aí, tem algumas placas que é o inverso disso. Para poder habilitar a placa, o placa Wi-Fi, ele tem que receber uma tensão de nível lógico alta, ou seja, de 3 volts ou mais de 1 volt, vamos dizer assim, acima de zero. Tá? Eu sei que essa placa aqui, ela trabalha da seguinte forma: ela fica ativada quando ela está com 3,3 volts, então quando ela está com nível lógico alto, e quando ela está com nível lógico baixo, aí desativa o Wi-Fi. Vamos lá fazer esse teste? Ó, tá aí a placa, esquematizei tudo aqui. Agora, o que a gente vai fazer? Deixa eu colocar lá, vou ter que olhar aqui. Vocês fiquem de olho aqui, ó, no multímetro, tá? Vamos ver quanto de tensão nós temos lá, neste momento. Nós temos 3,40. O que que isso quer dizer? Isso quer dizer que neste momento ela está ativa, ela está funcionando, né? A placa Wi-Fi está funcionando. Se eu pressionar o botão aqui para poder desativar ela, olha só, vou pressionar o botão, soltei, olha para quanto que foi o meu, minha tensão, 0,59, né, milivolts. Tá uma tensão bem baixinha, e aí neste momento aqui, ele já não está mais ativo, tá? A gente vai desligar aqui, quando ele bipa, porque ele está chegando ao final ali. Ok? Então, tá aí, deu para entender, né, como é que é o funcionamento da placa Wi-Fi. Bom, então essa foi a aula, tá? Eu espero que vocês coloquem na cabeça de vocês como que é o funcionamento. A ideia da aula aqui, como eu estou sempre falando, é você ter uma noção do funcionamento da placa-mãe, para quando chegar uma placa-mãe, que você sequer tiver o esquema elétrico aí, você saber, né, qual região olhar, o que olhar, né, o que analisar. Então, eu acho que a aula ela é muito proveitosa. Por quê? Porque aí você vai ter uma noção de onde você vai verificar e buscar o problema, tá bom? Ou melhor, a solução do problema, né? Então é isso aí, pessoal. Quem gostou, deixa o like. Não se esqueça aí de se inscrever no canal, ativar o sininho para que toda vez que sair um novo vídeo, você seja notificado. Um grande abraço e até a próxima aula.